rapaziada, tranquilidade, aqui quem fala é o Inê, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal de Minecraft Pocket Edition. Falar a verdade, aquele Minecraft que vamos jogar no computador, no videogame, no celular, todo mundo junto, não é à toa que tá todo mundo jogando junto. O Ney mesmo, ele tá jogando, eu acho que é no videogame, é no celular. O Drunk também tá no celular e eu tô jogando o do Windows, então pra vocês terem uma noção, tá ligado? Enfim, galera, no vídeo de hoje aqui a gente vai mostrar pra vocês a addons do Melo. Ela atualizou a V8, eu ia chamar o Melo pra fazer esse vídeo, só que eu tô gravando ele meio tarde. E, tipo, de tarde o Melo não pode gravar, entendeu? Então ele não pode participar desse vídeo aqui. Mas ó, Melo, mano, pode ficar tranquilo, pode confiar em mim que eu vou mostrar tudo que tem na addons, tá bom? E se o pessoal quiser baixar, galera, vocês podem ir lá no canal do Melo, é assim, ó. Pra se inscrever, ó, Melo, você vai lá, coloca Melo Addons Naruto, já vai achar o canal dele na hora. Você vai lá, coloca Melo Addons Naruto, baixa a Addons Naruto dele, que você vai poder jogar igual eu tô jogando aqui, tá bom? Mas o que eu vou mostrar pra vocês hoje é tudo que atualizou e falar pra vocês que muita coisa mudou. Ainda mais porque eu faço guerra, então pra mim mudou bastante coisa, igual de crafting, cara. Teve uns crafts que mudaram bastante, mas enfim, deixa eu chamar o Drunk aqui, o Ney. E aí, Drunk, e aí, Ney, vocês estão aí? Ó, mano, eu não sei se vocês estão ligados, mas a gente tá jogando praticamente um mod do Guerra, tá ligado? E ele atualizou muito, muito. Esse aqui é o Naruto Craft, o Naruto que a gente usa no Guerra de Naruto. E primeiro, uma atualização que eu acho que deu a perceber. Quem já participou de algum vídeo meu de Naruto tá ligado disso. Ó o tanto de Hyuga que tá spawnando. Hyuga, Zetsu, Hyuga. Tá spawnando, ó, o Uchiha. Tá spawnando pra caramba. E normalmente esses bichos não spawnam de jeito nenhum, velho. Outra coisa que ficou muito irada, ó, se liga, olha só. Drunk, eu vou dropar pra você. Vou dropar pro Nen também. Olha, mano, olha isso, cara, ó. Vocês ativam aí, tá bom? Ó, ativa essa aqui, ó. Ô, Nen. E Drunk, ativa essa daqui, ó. É só shiftar. Irado, né? Ó lá. Ó, modo Shikaku. Ó, uma cauda e o manto. Agora mudou, velho. Ficou mais bonitinho, ó. Mudou a skinzinha. Aham, é muito bonitinho. Ó, se liga, deixa eu mostrar pra vocês também, ó. Ó o do Matatabe, ó. Você vai lá, panã, ó como é que fica. Bonitinho, né? Aham, e agora é mais forte os mantos, ó. Agora me deixa com 5 coração, entendeu? Antes era bem mais fraquinho, ele mudou isso também, ó. Aqui também, ó, a outra forma do manto. Da hora, né? Muito louca, velho. Aham, muito, muito louca. A forma 2 do manto é muito legal, velho. Dá mais dano, pô, é bem mais forte. Ó, se liga, também tem um do 3 caudas, ó. 3 caudas, eu fico as 3 caudas aqui atrás, ó. Tá vendo? E aí também tem um manto dos 3 caudas agora, que é como é que fica. Fica o manto, só que com 3 caudas, ó, tá vendo? Como se fosse aquele manto. Oi? E como seria aumentando? Ah, os mantos? Não, não, o manto ele tem. No caso, tem alguns que tem 3 mantos, igual, ó. O Son Goku, ele tem o cauda, o manto 1 e o manto 2, ó. Ele tem esse aqui, ó, a cauda, tá vendo? Aí ele tem o manto 1, que é esse aqui. Aí ele tem o manto 2, entendeu? Alguns tem o manto 1 e o manto 2. Outros não tem o manto 1 e o manto 2, ó. Por exemplo, o 5 cauda, ele tem as 5 caudas e o manto, tá vendo? O que mudou foi que tipo, praticamente todos os mantos agora tá assim. É literalmente isso. Eu só tenho uma cauda. Você é uma cauda, né? Ó, o Saiken também. Mano, é muito irado, velho. Ó, então, tipo, mudou isso, galera. Aqui, ó, os mantos, ó, se liga. Give, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Give, Inemafu, more, 9, vamos ver. Manto, aqui, ó. Manto 2. Aí tem o manto 2, como vocês podem ver. Do Chomei, Gyuki, Isobo, Goku, Kurama, Matatabe, Saiken e Son Goku. Então tem o manto de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 caudas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 caudas. O manto normal tem o manto aqui de, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 caudas. Tem o manto de todas as caudas. O manto 2 só tem uma cauda que não tem manto. Entendeu? O resto tudo tem manto, igual vocês estão vendo aí. Cadê, ó? Ó, tem também o das 7 caudas, ó. Se liga, ó, os 7 caudas. Tadã! Ó, tadã! Aí, ó. Tadã! Tá vendo? Aí, tadã! Da hora, né? O quê? Sim, é o dele é um manto. É uma cauda, no caso. Ó, também tem o do Killer Bee, ó. Se liga, que é o Hashibe, ó. 8 caudas, ó. Tadã! Aí ele vira. Aí ele fica esse outro manto aqui, ó. Aí depois ele fica esse outro manto aqui, ó. É porque praticamente todos os mantos, depois de um tempo, eles ficam meio parecidos, se for parar pra ver. Igual, o do Hashibe, ele fica as 4 caudas, entendeu? Todos os mantos, tipo, tem as 4 caudas, não vai ficar com 8 caudas, entendeu? Então mudou mais a skin, ó. Tem o da Kurama também, ó. Que é o primeiro esse aqui, e a segunda esse aqui, que é igual ao dos outros, ó. É tudo igual, tá vendo?
Não muda tanta coisa assim. É o quê? Ah, do jeito que eu tô aqui já mato já. Deixa eu ver. Ah, não, não mata não. É, então os mantos não é tão forte assim não. Não, é quando... Não, não, quando você ativa. Caraca, vocês são noob, hein? Quando você ativa o manto, se você desativar ele, tu ainda fica com o efeito dele. Entendeu? Então, ó, galera, a gente já testou aqui todos os mantos. Eu vou guardar os mantos aqui. Vou pegar agora as novidades que tem, que ele trocou na textura. Olha só, se liga. Esse aqui que vocês estão vendo aqui na minha mão, sabe o que é esse aqui? Olha, Super Chakra. E esse aqui é o Chakra do Uchiha, ó. Dropa assim agora. E do Hyuga. Diferente, né? Agora ele mudou. Viu como é bonitinha a textura. É bem mais da hora. Uhum. E agora também ele mudou a textura de outras coisas, ó. O 8 portão, agora quando fica na mão, tá vendo, ó? Fica 8 portão. E todos os outros portões também fica a mesma coisa, ó. Se liga. Give Inemafu more 7, ó. 7 portão. Deixa eu pegar aqui pra você ter um exemplo, ó. Não, calma, pega 7 caldas. Pera aí. 7. 7. Aqui, ó. Aqui, ó. Pronto. Olha só, tá vendo? 7. Entendeu? Aham. Ó. 8 portões, ó. Agora uns bagulho que trocou também, ó. Byakugan. Agora o Byakugan ele fica aparecendo ativo no seu rosto. Ó, vocês querem utilizar? Ó, utilize um de vocês aí, toma aí. O Rinnegan também mudou, agora ele tá mais roxinho e tá com os negócios do Pain, ó. Tá bem irado, mano, e tipo, ele tá bem mais forte também, o Rinnegan agora dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 corações, tá ligado? 8 corações antes era o que o Rinne Sharingan dava, agora o Rinnegan dá 8 corações. Vocês querem ver? Ó, toma aí. Deixa eu dar Game Rule aqui pro Inventor aqui, deixa eu dar aqui, ó. Pra mim me derrotar aqui, calma, pronto. Beleza, deixa eu ir até vocês, porque senão eu fico muita coisa ativada, muito efeito ativado, ó. E o Teisseigan agora, galera, também tá diferentinho, ó lá. Ele tá bem mais bonito, mano, ó. Tem as orbes atrás, ó. É o quê? Aham, bem mais forte agora, né? É a mesma coisa que o Teisseigan também dá 7 barras de vida. Ó, 7 barras de vida e 7 barras de vida o Rinnegan. Quer ver, ó, vem uma batalha. Dá um tapa aí, dá um tapa em mim pra você ver. Acerta, né, primeiro. Aí, ó, tá vendo? Ah, pelo... Nossa senhora, que dó, velho. Acho que o cara é meio cego. É, eu também acho que o Rinnegan tá deixando ele meio ceguinho, ó lá. É muito poder, né? Olha lá, falou, amigão. Caraca, o Rinnegan tá tankando bem agora, hein? Ué? Você tá com 2 barras de vida ainda? Ah, então tá tankando bem. Antes o Rinnegan não tankava tanto assim, não, velho. Boa. Acho que o Rinnegan, acho que leva agora o Teisseigan. Antes o Teisseigan era bem mais forte que o Rinnegan, velho. Agora acho que o Rinnegan tá bem fortão, mano. Porque você me deu... Ó, vem cá. Desativa o Rinnegan e usa ele de novo. Tira ele do Invi e usa ele de novo, tá ligado? Vai lá, usa ele de novo. Dá pra me ver uma coisa? Tá. Ó, fala pra mim quanto que eu dou de coração seu. Vou dar um tapa, beleza? Pode ir? Pode ir, Drunk? Pode. Tá, vai, ó. Me fala quantos corações vai dar, hein? Quantos deu? 3,5. Tá, me dá um tapa. É, o Rinnegan dá mais dano. O Rinnegan dá 5 coração. Nossa. É, o Rinnegan é mais... O Rinnegan acho que pode ser um pouco mais forte. Rinnegan um pouco mais forte. Tá, calma aí. Vamos colocar tudo aqui de volta. Acho que eu já mostrei todos, né? Byakugan, Rinnegan e o Teisseigan. Agora, galera, entre as três formas aqui, o Rinnegan, ele é o mais forte. Ele é mais forte do que o Teisseigan. Ele dá um dano bem maior, tá ligado? Então, e é... O quê? Você mostrou o Uchiha também. Ah, sim. O Uchiha eu não cheguei a mostrar, não. O Uchiha tá do outro lado. O Uchiha é agora, se liga, ó. Alterou o olho, ó. O olho do Uchiha agora é esse aqui, ó. O Sharingan tá mais bonito, né? Olha só. Nossa. Tá bem mais lindo o Sharingan. Toma aí, vocês querem usar? Toma, pega aí, toma. Ô, crava, usei errado. Toma aí. Ó, e agora também ele alterou coisas. Agora cada personagem, cada Susanoo também, tem o seu Mangekyo. Então pra você fazer um Susanoo, não é agora, tipo, a cor, tá ligado? Só a cor do negócio. Também tem o Mangekyo certo, tá ligado? Então, ó. Tadã! Mangekyo aqui, o Mangekyo que eu tô usando é o do Itachi, tá vendo? Mangekyo do Itachi. Aí tem o Mangekyo do Sasuke, ó. Ó, o sangue, que da hora. Aham, muito irado, né? O sanguinho e tal. É bem irado, mano. E os Mangekyo agora estão bem fortes. Se liga, deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu dar kill aqui, ó. Deixa eu voltar aí. Liga só, o Mangekyo agora, ó, ele dá aí, pelo menos o do Sasuke, ó, dá 3 barrinhas de vida. Entendeu? Ó, 3 barrinhas de vida. Ele é bem fortinho até, ó. Tem o Mangekyo do Sasuke. Tem o Mangekyo aqui também do Kakashi, ó. 3 barrinhas de vida também. Aham, uhum, que é o do risquinho, Kakashi. Aham, né? Uhum, do Kakashi barra Obito, fica o risquinho na cara. É muito irado, mano, muito irado. Tem o... Coloca um de vocês aí pra eu poder ver o risquinho. Toma. Vou coloca aí. Vai lá, deixa eu ver. Ah, que louco, ó, o risquinho. E você tá com... Ah, o do Drunk fica a máscara na frente, legal. Não dá pra ver. É, mas o dele era pra tal sangue. O teu dá pra ver o risquinho, pelo menos, né? Ó, tem também o do Madara, olha só. O do Madara, que ficou olho preto de fundo, que é como se fosse do Edo Tensei, né? Da hora, né?
E também, por último, tem o do Shisuya. O Mangekyou do Shisui. Na minha opinião, é o Mangekyou mais irado, velho. Eu gosto muito do Mangekyou do Shisui e do Madara, velho. O do Madara agora com esse olho preto, então eu achei muito louco, velho. Enfim, essa aqui foi a atualização, uma das atualizações que teve, galera. Agora tem uns novos Mangekyous, que é bem da hora, é bem irado. E também agora a parte mais louca, na minha opinião, mano, dessa atualização. O Susanoo, se liga, olha só, mano. Tem agora o Susanoo de cada personagem na forma final. Se liga, ó. Susanoo do Itachi. Caraca, mano. Aham. Ele fica grandão atrás de você. Eu acho melhor vocês utilizarem, mano. Nossa, ele dá muita barra. Ele dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 barras, velho. Caraca, ali o Susanoo é muito forte. Ó, utiliza aí, Nen. Toma aí. Deixa eu ver se tem algum Susanoo que é mais forte do que o outro. Acho que não. Susanoo do Sasuke. Deixa eu ver como é que fica. É, nossa, fica bonitão, velho. Olha. Caraca, muito bonitão, mano. Caraca, muito bonitão, mano. E cada um... Deixa eu ver. Usa o do Sasuke e Drank pra ver se eles são diferentes. Ou se só muda a cor. Usa aí o do Sasuke. Irmão, ah! Ah, calma aí, calma aí, calma aí. Fica um do lado do outro. Deixa eu ver. Ah, deixa eu dar uma olhada. Ah, sim. Cada um muda. Olha só. Oh, fica reto aí, mano. Fica reto, Nen. Mira pra frente. Aí, pronto. É, os dois... Vem um pouco mais pra cá, Nen. Um pouco mais pra cá. Sim. Vai, fica reto agora vocês dois. Deixa eu dar uma olhada. Ah, tá. Fica reto aqui, Drank. Assim, ó, o do Drank tem... Aqui no dele tem duas mãozinhas e no teu só tem uma. É diferente, muda os bagulho. E do Drank também muda um pouco ali a parte de cima. Deixa eu ver o do Kakashi. O do Kakashi também muda, ó. Tem as Kamui... Tem as Shuriken, tem os Kamui na mão, ó. As Shuriken de Kamui. Ó, quer ver? Usa aí agora. Usa o do Kakashi. O do Madara, vamos ver. Ah, o do Madara é duas espadas, que louco. O do Madara é duas espadonas. Toma, usa o do Madara aí, Drank, pra gente poder ver. Vamos ver. O do Madara é duas... Depois a gente pode fazer um PVP, né, mano? O do Madara é duas espadonas e as asas dele tem uns bagulho atrás, ó. Mó bizarro. Olha lá. O do... Esse que você tá, o do Kakashi e o outro do Madara. E por último, galera, o Shisui. Olha só. O do Shisui tem aquele bagulho que ele usa lá na mão, ó. Os negócios são grandão, tá ligado? Bem irado, mano. Muito, muito louco, velho. Ô, vamos fazer uma batalha aqui daqui a pouco, Suzano? Eu vou com o Suzano do Shisui, você vai... Demorou, então. Vamos terminar só de mostrar tudo aqui que tem. Ó, agora também tem jutsu novo. Aqui, ó, do estilo terra. Se liga. Quando você usa... Cadê? Tá vendo? Ó. Uhum, é como se fosse um dragão de terra. E ele explode, ó. Da hora, né? Só que é meio lerdo pra usar de novo, ó. Mas é um dragãozão de terra. Também tem esse daqui, que é o Kengan, que eu não sei como é que funciona. Mas parece que, tipo, é uma explosão também, ó. Calma aí, deixa eu utilizar. Difícil de usar isso aqui. Ô, caramba, sai da minha frente, mano. Ah, tá. Calma aí, deixa eu tentar aqui. É, esse aqui eu não tô conseguindo usar, não, velho. O doutor, esse aqui eu não tô conseguindo utilizar, não. Deixa eu tentar utilizar esse outro aqui. E. Caraca, eu tô bugado pra usar jutsu, mano. Foi! Ah, olha lá! Ele solta um bichinho. Me dá um tapa, deixa eu ver se o bichinho me defende. Me dá um tapa aqui. Não. Pra que serve esse bichinho? Tenta bater em mim, pra ver se ele vem. Não. É, ele me ataca, velho. Aí. Ele dropa chakra. Caraca, ele é farm de chakra, velho. É sério, mano. É tipo um farm de chakra. Imagina. Você fica fazendo vários desse aqui, ó. E fica. Olha lá. E fica atacando eles. Eles dão 5 de chakra a cada. Ô, louco. Estratégia boa, hein, moleque. Essa aqui é uma estratégia boa pra farmar chakra. É só ficar botando esses bichos no chão e ficar farmando chakra com eles, velho. Tipo, não precisa de ter Zetsu nenhum no mapa que você consegue farmar, ó. E eles não são fortes, ó. Tá vendo? É, ganha 5 chakra cada um deles, ó. Eles ganham mais chakra do que os Zetsu, velho. Cada um deles ganha 5 micro chakra. Caraca, já vou guardar esse negócio aqui pra eu fazer um jutsu desses dias aí, daqui a pouco num guerra e trazer eles, né? Deixa eu ver agora aqui, é outro negócio. Ah, agora também tem mais estilos de... no vento, ó. Tem esse futon, ó. Tá vendo? Ele solta umas lâminas, que dá fogo no cara. Esse aqui também, ó. Olha só. Tá vendo? Solta uma lâmina só. Esse aqui solta só uma lâmina. E esse aqui solta... Ai, caramba, usei o Susanoo. E esse outro aqui solta várias lâminas, ó. Tá vendo? Tem um que solta uma lâmina só e o outro que solta várias lâminas. Aí. É, não, não dá tanto dano, né? Não é. É bem pouquinho. Ah, também... Ah, agora também tem um bagulho do Hashirama, ó. Agora, tipo, pra você fazer o modo Senin do Hashirama, galera, não é tão fácil quanto era antes. Agora você tem que fazer o estilo Mokuton, que é o dele, tá ligado? Aí o estilo Mokuton tem esse jutsu aqui, que é o dragãozão dele, ó. Tá vendo? O dragão de madeira. E também tem o bichão dele, ó. Calma aí, deixa eu tentar utilizar aqui. Tô tentando usar, hein. Deixa eu ver se consigo utilizar o bichão dele. Eu acho que vai ser tipo um golem, igual aquele outro que saiu, mano. Deixa eu tentar. Eu vou vir pra cá aqui, tentar utilizar aqui. Vamos ver se agora eu consigo. É que eu não sei como é que utiliza isso aqui, não, velho. É meio treta.
É, mas é tipo, isso aqui, ó, eu não sei se é, esse aqui é um jutsu, obviamente. É, Mormoku Tomoku Jin no jutsu. Só que eu não consigo utilizar, velho. Mas eu acho que é pra ser pelo menos aquele golemzão grandão dele, né? Ou eu tô... O quê? Não precisa do modo sábio, será? Pra utilizar os jutsus? Não, não precisa não, você pode utilizar sem ter. O modo... Mas, ó, opa. Nossa, direi que tinha saído alguma coisa aqui. Ó, o modo sábio agora tá assim, ó. Tá vendo? Ó. Mesma coisa, é bonitão também. Só que agora ele é um pouco mais difícil de fazer. Por ser mais difícil de fazer, ele é um pouco mais forte. Isso é bem irado. Por ser mais difícil, ele é mais forte. Ah, cara, eu tenho que me resetar aqui, deixa eu ver. Mas eu acho que ele dá menos coração do que o Susanoo. Nenhum dos modos geralmente é tão bom. Tipo, dá tanta vida, tá ligado? Aqui, ó. Falei, ele dá 3 barrinhas de coração. Nenhum dos modos seninha é tão bom, não. Não compensa fazer muitos modos seninha. Pra, pelo menos pra uma batalha, né? Agora também tem as atualizações. Cadê? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Dos estilos de fogo, ó. Tem agora esse daqui, ó, que lança um dragãozão de uma bolona de frango, que é pra ser um dragãozão. E tem esse aqui que lança vários, ó. E onde bate, ele explode, ó. Da hora, né? Ó lá. Onde bate, ele vai explodir. É como se fosse um creeper. Você taca o bagulho e ele sai explodindo. Calma aí, deixa eu vir aqui agora. Pronto. Também tem os mods, né? Os mods Senin, galera. Modo Senin. Aqui da cobra do Orochimaru. Ficou mais bonitinho agora, né? Tem o da Tsunade, também tá mais bonitinho. Agora o modo dela fica todo certinho. É, cadê? Pronto, já foi aqui. Tem agora também os estilos de água, que são os estilos de jutsu de água, ó, o tubarãozão do Kizame, onde você taca, ele explode. Tem a... Eita, pô, que é isso aqui? Tem alguma coisa me batendo. Sei lá o que foi isso, velho. Tem a bola, tem o jutsu da bola de água, que é como se fosse a bola de fogo, só que é uma de água, e ela explode também. E tem um dragãozão. Olha só. Tá vendo? Caraca, tem alguma coisa me dando tapa, eu não tô vendo o que é, agora eu tô pegando fogo. Eu acho que deve ser os jutsu do... Oxi, não é não. Ah, sempre aquele bichão lá que eu pus. Quer ver, ó? É, eu acho que ele tá bugado, ó. Quer ver? Eu vou tentar fazer que ele me derrote, ó. Ó lá, falei, ó. É ele. Só que ele tá bugado. Caraca. É o Mokuton, mas ele tá bugado. Eu não entendi por que ele bugou, né, velho? Mas tudo bem. Tá. Eu acho que a gente já mostrou tudo, galera. Acho que agora a gente pode fazer uma... Ah, não, calma. Tem os estilo raio, desculpa. Quase esqueci disso, ó. Tem o... Cadê? O Kirin, sabe? Sabe aquele jutsu do Sasuke, o Kirin? Ó. Olha. Da hora, né? Meu Deus! Aham. Uhum. É o quê? Dropou meu ouvido aqui agora. É, então, muito louco. Você usa ele e pei! Ele vai lá e pega raio em tudo. Ele é muito louco. Também agora tem o Raiton desse Chidori aqui, ó. Se liga. É um Chidori que você pode tacar e ele explode no cara. Tá vendo? Irado, né? Ah. E também tem esse outro aqui, que é outro estilinho, que eu não sei qual é esse aqui, mas é um meio que ponto gatinho, tá ligado? Que você taca e ele explode. Bem louco, mano. Mas e aí, vamos às batalhas de Susanoo pra nós ver quem ganha aqui na porrada? Vamos lá. Vamos lá, então. No 3, fechou? Oi? Ô, louco, os jutsu? Ah, eu acho que eles mais atrapalharam em um... Nossa, o Drunk já foi sozinho, já. Ah, desativar tudo. Eu acho que ele mais atrapalharia do que ajudaria, velho. É muito explosão, cara. No Guerra não faz tanto sentido usar esse aqui, não. Vamos lá, então. No 3? Tá todo mundo com tudo ativado aí? Vai. 1, 2, 3 e valendo. E aí, Drunk, o que aconteceu com o seu Susano? Ué? Vontade de derrotar logo esse cara já. Vai, vem cá, então. Vai, vem, né? Nossa, ô, louco. Caraca, eu tenho... Ô, louco, tomei 2 tapas. Nossa, vida. Sério? Sério? Caraca. Nossa, o Susano dá muito dano, mano. Que isso? Deixa eu ver. Calma aí. Ô, oh, calma aí. Utiliza o Susano de novo. Aham. Utiliza ele aí. 1, deixa eu ver. Caramba, calma aí. Ele tem um bug, né, no início. É, ele tem um bug no início, né? Vai, 1, 2, 3. Caraca, 3 tapas o Susanoo dá. Não, não, calma aí. Calma aí. Eu vou testar uma coisa aqui, né? Possível isso, mano. Não, eu acho que deve ser 3 tapas só contra o Susanoo. Deixa eu ver. Dá um tapa aqui em mim. Ativa ele, dá um tapa. Calma aí, eu tô intangível ainda, calma. Aí, vai, dá um tapa. Caraca! Não, não, calma, não é possível, calma. Pera aí. Deixa eu pegar um negócio aqui pra mim. Eu quero ver se é possível isso, mano. Não, deve ser impossível, velho. Mano, não, é assim. Eu tô indo no full apelão aqui, velho. É impossível, mano, é impossível. Dá um tapa. Vai. Tô intangível ainda, né? Calma. Deixa eu ver. Vai. Acho que agora já saiu. Não? Calma. Caraca, vai. Imagina se fica eterno assim. Vai, dá um tapa aqui. Dá um tapa. Não. Não. Caraca, demora muito. Aí foi. Caraca! Que? Mano, deixa eu ver um bagulho. Eu te dou muito dano? Eu faço minha vida inteira. Sério?
Ah, tá, beleza. Entendi. Mano, ou o Susano O leva o modo sábio em 3 tapas. O modo do Hinata Sharingan. Mas também é aquela, né? Uma guerra de quem acerta primeiro. Porque o Hinata Sharingan, então. O Hinata Sharingan leva o Susano O em 2 tapas, mas Susano O leva o Hinata Sharingan em 3 tapas, velho. Quer ver? Dá aqui, ó. Calma aí, deixa eu encher minha vida. Deixa eu pegar uma poção de vida instantânea. Pronto. Aí, foi. Vai. Dá um tapa aqui, dá 3 tapas. Caraca! Calma. Vai. É, difícil ser. 2, 3 tapas. Para, não precisa nem dar. Não tá dando. Não, dá mais não. Sei que é 3 tapas. Caraca, mano. Susano O leva o. Mano, que isso, velho? O dano tá muito surreal, cara. Meu Deus, Susano O tá com dano muito alto. Meu Jesus Cristo. Caraca. Mas enfim, galera, essa aqui foi a nova atualização que teve. Cara, eu tô vendo que agora, pra fazer uma série de Naruto, seria muito irado fazer esse novo Susano O, cara. Porque ele consegue levar o modo sábio, velho. Tipo, não o modo sábio, mas galera, olha isso aqui, mano. É mais forte que o modo sábio, é o modo Hinata Sharingan, velho. O modo sábio, então, que é esse aqui, ó. Nossa senhora, eu acho que o Susano O leva em 2 tapinhas, velho. Não tem nem graça. Susano O nem brinca com isso aqui, velho. Dá 2 tapinhas, já leva, já. Tá muito forte, Susano O. Caraca, mas enfim, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se tiver curtido, deixa aquele gostezão pra mais. Comenta alguma coisa que eu dou todos os comentários. Aliás, deixa eu perguntar. Ou, dá um tapa aqui pra ver uma coisa, né? Olha lá, calma. Ah, tá, eu tô entendendo. No! No! Mano, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui, velho. Caraca, o Susano O tá muito forte, velho. Até o próximo vídeo. Falou, tchau. E essa aqui foi a atualização do novo addons do Naruto Craft. Fui!